Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo de volta, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Deila Virgílio. Gente, não repara minha voz que eu estou saindo de uma gripe muito forte, mas vim aqui, né, para gravar mais um vídeo para vocês, gravar mais um vídeo aqui para o canal. É, você que ainda não é inscrito, peço que se inscreva, deixe o like, deixe o comentário e vamos lá. Gente, no vídeo de hoje eu tô com essas antúrios que eu fiz até um vídeo aqui pra vocês no dia que eu comprei duas plantinhas e fiz em quatro. Só que elas estão dando bastante mudinhas e eu comprei outros vasos ali e eu já vou replantar, vou dividir elas em outros vasos para dar uma completada aqui no meu ambiente e também aproveitar essa época de muda, que mais para frente, né, Deus abençoando, eu quero fazer um canteiro bem bonito com elas. Então, em vez de mais para frente eu comprar, já vou reproduzindo essas mudas. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Essa daqui mesmo, ó. Olha só. Tem folhinha já pequena. Tem mudinha ali, ó. Caulezinho pequenininho. Olha só quanta folha nascendo. Aí, ó, muita folha nascendo. Eu vou até mostrar o outro também. Essa daqui então, ó, amor aqui. Ó, muita mudinha, muito caule nascendo. Aí eu vou aproveitar e já vou fazer essa é replantar, né, fazer essa divisão. E depois só lá pro final do ano, dezembro ou até depois para me mexer com elas. Vamos lá, vamos para o vídeo. Aqui, pessoal, é rapidinho aqui, ó. Eu tenho esses ganchos aqui na frente, essas plantas, essa disposição assim. E eu vou dar uma mudada também. Vou mostrar para vocês mais um suporte aqui que eu comprei para poder a gente ir, né, adaptando nossas plantas aqui na nossa frente. Comprei esse suporte aqui, ó. Ó, na Shopee. Ele vem só as correntinhas, a gente vai botando os pratinhos e vai montando. Aí eu vou colocar ali na frente no final, quando a gente terminar de replantar e arrumar as plantinhas aqui novamente. Trouxe elas aqui pra trás, que é o melhor lugar que eu tenho pra fazer isso. Aí aqui também, ó, eu tenho os vasos que eu vou colocar. Aqui tem 11 vasos. E eu vou tentar dividir essas, que são quatro aqui, em 11 mudas. Para poder a gente completar esses vasos aqui e colocar lá na frente. Então, vou mostrar o processo para vocês. Mas é coisa simples que a gente mesmo, dona de casa, ou que gosta de planta, ou até mesmo que está iniciando com as plantas, faz para poder replantar. Agora eu vou colocar uma camada de terra em cada um. Agora, gente, antes de tudo, eu vou pegar todas aqui, vou desmontar, né? Vou tirar, botar a terra de volta aqui no saco que eu tenho e dividir para ver se eu consigo certinho 11 mudinhas aqui para esses outros vasos aqui.
Ó, pessoal, já fiz a divisão aqui, ó. Agora vou completar com terra para poder a gente deixar elas bem lindas, né? E deixar elas sossegadinhas, se recuperando por pelo menos 6 meses. Thank you.
Então, pessoal, mostrando pra vocês, ó, tirar essa folhinha aqui, tive que trocar elas, né, porque elas, como tem uma floração mais alta, ficaria melhor pra cá. Aí tirei aqui, botei essas antúrios pra cá. Olha só como que ficou bonito. Aqui também, ó, botei os antúrios e peguei essa begônia e essa daqui que eu ainda não eu acho que é peperônia melancia. Que tem uma floração mais baixa, né? Daqui a pouco elas vão crescer mais. Eu mudo de lugar e botei pra cá. Só lá em cima que botei os antúrios, ó. Que ficou com os caulezinhos menor. Aí aqui tirei esse vaso aqui, que foi o único que dá aquelas plantas que eu reaproveitei, que eu achei na rua. Não vingou, mas olha só como que ficou legal. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam, ó, dessa inspiração. E se vocês fariam aí na casa de vocês também. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Graças a Deus, né? Conseguimos aqui ajeitar as plantinhas. Mais umas plantinhas aqui para embelezar a nossa casa, o nosso lar. Muito obrigada a todos. Deixe o like, deixe o comentário. Um beijão. Para Deus, nada é impossível. Tchau!